Boa noite, amigos do canal Carlos G, o canal do Bolão, né, gente, da loteria aí, e o canal da sorte, sorte mesmo, tá, gente? E a gente não tá aí hoje é o Triple Bolão, né, gente? Começando com 50 jogos, né, da dupla Sena, viu, gente? 50 jogos da dupla Sena. Vou passar um pouco lentamente para que vocês possam visualizar melhor. Então, vamos lá? São 10 bilhetes, tá, gente? Contendo 5 em cada um, vai dar 50, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bilhetes, parabéns aí. Acredite, gente, seja teimoso, tenha fé. Se é isso que vocês querem, acreditem, tá? O homem sem fé é uma pedra no caminho da sua própria prosperidade, tá bom, gente? Uma boa noite. Decorre entre 20 e 21 horas. Daqui a pouco eu vou postar aí os 100 jogos da Quina, tá, gente? Os 100 jogos da Quina, tá? E os parabéns aí por vocês serem determinados e a correr atrás do que vocês querem. Então, falou o Carlos G. Tá falando o cara, mas não perguntei, né, gente? Falou o Carlos G, um amigo de sempre.